Fala, beleza? Quem fala é o Ale. Seja bem-vindo a mais um vídeo 7DS. E se você não for inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa aquele like. Muito obrigado. E galera, vamos tentar fazer o terceiro andar aqui, dessa vez com aquela atualização dos equipamentos que eu expliquei para vocês no um dos últimos vídeos aqui do canal, beleza? Que a King e Elizabeth estão com resistência no colar e brinco, tá? Só para vocês verem aqui, ó, colar, brinco, mesma coisa aqui, fechou? Então, bora, realmente eu senti uma diferença muito grande no primeiro e no segundo andar. E é isso, em relação ao equipamento do Golter, HP e defesa normal, né? E D1 ataque e dano crítico, beleza? King também é ataque e dano crítico. Bora meter o louco. Artefatos é aquele de que ó, habilidade de alvo único é, bate 6% a mais, algo assim, tá? Que é basicamente pro meu D1, que é o DPS principal, tá? E bora lá. Beleza, galera, bora lá. Primeira jogada que eu gosto de fazer aqui toda vez, tá? Que eu tô tentando no terceiro andar, é essa aqui. Já ir rushando, basicamente, a ultimate da Elizabeth, tá? Beleza. Com carinho, beleza. Com carinho, boa. Padrão, mesma jogada, tá tudo bloqueado, não tem como você dar rank up, nem nada do tipo. Então você vai jogando uns cards aqui, né? E beleza, bora lá. Recupera o HP inteiro de geral, bem de boa. E esse card da Elizabeth aqui, eu aconselho que você deixe ele bem guardadinho, tá? Deixe bem guardadinho. Tá, só se vier vários aí no meio do caminho, aí você vai e começa a jogar. Mas sempre deixe um guardado, beleza? Eita, bom. Tudo bem. Eu, mas estamos bem. Bora lá. Bora, vou ruxar o ultimate dela de novo, né? Tá. Voltar com o escano. Bora, eu vou meter a porrada com tudo. Boom. Beleza. Beleza. Só aguentar esse turno. Carinho, cara, com carinho. Tá, foi mais ou menos com carinho. Tá, tá viva, é o que importa pra nós. Filho da mãe, hein? Tudo bem. Pera aí. Não, a gente pode usar esse aqui. Temos um level 2 aqui, beleza? Então, tem por que não usar. Chicano vai lá, finaliza e vamos para a próxima caveira, que é bem safe ela, tá? É uma caveira bem de boa assim. Opa! Deixa eu ver qual foi. Aplica o efeito que reflete o dano recebido no herói. Tá legal. Isso aqui é legal porque a gente pode tirar, né? Não é um bicho de sete cabeças, beleza? Então a gente pode tirar. Não, bem safe, tá? Só lutar com o King aqui já tira. É um buff normal, tá? Não tem segredo. Tá, depois disso a gente vai. Será que eu luto com o Scano? É, voltar com o Scano. Com o Golter. E depois com a Elisa, beleza? Pra fazer isso aqui. Bom, ó, tirou normal o efeito, sempre vai estar no começo. Só é tirar, galera, e partir pro abraço, tá? Normal.
Bom. Beleza, galera. Seguinte, esse buffzinho cinza significa que você não vai conseguir dar mais críticos, tá, no boss. Então não fique em choque, tá? É de boa, acontece. Depois que ele perde uma quantidade de HP aqui, tá? Acontece isso aí. Então agora, peraí, deixa eu fazer. Meu jogada aqui tá certinha, tá bonita. Deixa eu ver quanto de HP ele tá aqui, se ele realmente morre, né? 126 mil, né? Tá. 126 mil? Ih, acho que ele não morre não, hein? Ou morre? Tá, enfim. Bora meter ele louco aqui. Vou fazer o seguinte, peraí. Elisa, certinha. Gother. Beleza, agora fazer isso aqui. Acho que vai dar bom. Peraí. Tirou 15k. 46, eu acho que eu não finaliza. Finaliza, né? Que é o monstro. 190. Ai, bicho. Que eu duvido de você, cara. Você é um monstro em forma de personagem. Você é louco. Tá. Nessa jogada aqui dá pra gente rushar só as ultimates, tá? Tá com dissolver, né? Já tá com dissolver. Sacanagem. Tá, pera aí. Deixa eu ver o que eu faço aqui. Tá, eu tiraria todos os debuffs. E eu ia receber um danozinho extra por dar de uma level 3, né? Level 3 vai doer, né, mano? Level 3 é level 3. Tá, bora fazer isso aqui, tá? Sem. De boa. Vou torcer pra vir um card aí. Bora, pera aí, bora ver se vai dar bom o que eu quero fazer. Beleza. Tá, beleza. Deu muito bom o que eu queria, tá? Aí. O que eu queria era isso aqui mesmo. Tá, mais um card desse aqui, porque eu não quero tirar o lance do reflexo, como eu expliquei para vocês lá. Não quero receber, né, dano de volta, né, claro. Então, melhor fazer isso aí mesmo, tá safe. Ele vai se bufar depois, tá, mas já vamos tirar. Vamos fazer isso aqui, tirar isso aqui. Não, melhor, melhor ainda, peraí. Tira, King, Scano. Porra, juntou ali. F, bora. Tira, tá? Somente não receber nenhum dano de volta. King agora vai arregaçar ele pra dar um regen de pólen bem bolado pra gente. 100k pelo menos, King. 88, pô. Só isso, velho. E agora, boom. Scano sendo Scano, boom. Gota e tirando a ultimate. Top. Ultimate do King tá na mão. Se bufou, temos o card pra tirar os buffs. Ah, tá. Detalhe, tá? Você, ah, de boa, esse buff dele não é de boa. Tá? Não bote isso na sua cabeça, meus manos. Esse buff dá evasão. Então você não vai conseguir dar nenhum ataque nele. Tem que tirar o buff mesmo. Tem pra onde correr. Ou então. Eu vou usar. Deixa eu ver. Deixa eu ver o que que eu faço, velho. 450k é vida ainda, né? Tem vida pra cacete ainda, cara. Bom, eu vou tirar os buffs com a ult do King, tá? Depois eu vou dar ali um da Elisa. E uma lapada do Scano, tá? Tirar os buffs tudo. Bum! Bora, meu garoto. A gente chega lá no outro. Tipo. Acho que vale a pena, tá? A gente perder mais um turno aqui. Porque a gente precisa de uma ult, da ultimate do Scano de primeira na outra lá. Pra gente quase finalizar o boss assim de prima mesmo, tá? Porque é bem complicado. Mano, eu já fiz isso aqui infinitas vezes, sei lá, mas. Teve um dia que eu tirei o dia inteiro pra fazer. Tá, o terceiro andar e eu não consegui. Tá, eu não sei. Era minhas primeiras vezes também, né? Então meio que eu, né, fiquei tentando loucamente lá e não ia de jeito nenhum. Tá, Scano. Pegar ultimate já, né? Padrão. Jogar fora. Deixa eu ver, será que já mata? 85, ó, deve matar, velho. Eu vou dar nenhuma aqui. Só pra desencargo de alma, tá ligado? Só a alma falar assim. Vai na fé, meu filho, vai na fé, entendeu? Ó, minha alma, quando ela fala, ela fala. Tchau. Mudamos pro céu, tá? Vamos chegar lá, por favor, que passiva é essa?
Oh, God. Facilita, eu nunca fiz, cara. Se o herói causa dano, o inimigo usa um ataque... Peraí. Também, rapidinho. Se o herói causa dano em um inimigo usando um ataque de alvo único, aplica um efeito no alvo que reduz atributos de ataque em 30%. Meu ataque é ataque em alvo único. Vacilão. Mas tá. Chicano. Ah, o reflect. Não esquece o reflect. Tira essa merda. Pera, calma, se concentra. Pá, pá, pá. Scannon. Tirar, né? Bora, tira metade do HP. Tá zoando, Betinha. Seria bonito, né, Betinha? Bora, Scannon. Tira um milhão de dano, por favor, cara. Beleza. Tá. Beleza, Betinha, segura. Segura, Betinha. Segura, Betinha. Meu coração tá com você, Betinha. Tá, bora. Tira. Meu Deus, deixa eu ver quanto de HP ele tá. 233 mil, tá? Eu tiro. Papai, escano, vai que tira tudo isso. E agora? Tirar o pé ou ir com tudo, né? Dúvida cruel no meu coração. Não vou usar esse aqui, não, tá? Tá, vou fazer isso. Vou tirar, né? Vou na maciota. 70k, dava pra ter ido. Escano. Puta merda, escano, calma. Tá. Tamo safe. Era ao vivo. Ele vai, né? Meu coração. Por favor, God. Deixa ele lutar, mas faz ele lutar com carinho. Com carinho, please, tá? Com carinho, filha da puta. Aí, foi com carinho. Bora lá, meus manos. Tô em choque. Bomba. Não tem nenhum card de ataque. Eu vou, né? Fazer o quê? Bora. Bomba. E... terceiro andar finalizado, meus manos. Você é louco, velho. É muita emoção. Bom, descobri o segredo, tá? Eu errava... Olha isso. Olha esse drop, manos. Ah, moleque. Tá. Eu errava na terceira caveira. Sim, eu demorava lá, tá ligado? Então, cada vez ele me dava mais restrições. Até a restrição do rank up é o máximo que você tem que ir. Depois você tem que finalizar ele o mais rápido possível, tá? Então, a primeira caveira é chatinha, porque ele bate muito, né? Pelo que eu percebi. E detalhe, os equipamentos de resistência ajudaram demais, tá? Então, o segredo é, primeira caveira, tentar finalizar o mais rápido possível, né? Pra poder passar pra segunda, que é mais de boa. E na terceira caveira, você também tem que finalizar o mais rápido possível, de preferência chegar lá com o ultimate do Scannor e do King, do Golter, de quem tiver aí pra você finalizar e chegar no último andar, que lá ele para de dar esses buffs cinza e você consegue jogar. Mas chegar com a ultimate do Scannor lá também já é muito boa, como a gente conseguiu chegar e finalizar bem rápido. Então é isso, galera. Se inscreve no canal, deixa aquele like. Muito obrigado. Lembre-se, resistência é melhor que defesa aqui no pássaro, tá? Mas o que eu percebi... é, basicamente, ambas são iguais. A diferença é no Jardim do Pólen, beleza? O Jardim do Pólen que faz toda a diferença. É ele que faz dar aquelas resistências monstros que salvam a gente, tá? Então é isso, muito obrigado e até o próximo vídeo. Fui!